Salve, tribo! Passando para pedir para você se inscrever no canal, porque ajuda bastante a gente. E não esqueça de deixar o like, um bom vídeo para nós. Simple e Nico juntinhos na Falcons, né? Saiu também a notícia de um empréstimo aí e tal, de Simple na Falcons, né? Então a gente tava falando, eu falei que teria mudanças aí, né? Você vê o que era caro, agora, né? Mais caro do que um jogador no esporte é a derrota, velho. Não há nada mais caro no esporte do que a derrota. E aí agora a Falcons aprendeu, não é isso? Eu já tava falando, velho, faz tempo. Ah, os caras estão com a chance de pegar o Simple. O Zonic tá falando que é caro. Caro é ficar perdendo, né? Ainda mais quando você tem o dinheiro dos shakes. Um salve para a minha megera. E acredito que não vai pegar nesse round. Perder para brasileiro e apelou para o Simple. É, então. O Brasil bom demais. Cara, você trazer o Simple te garante que você vai ser campeão do mundo? Talvez, né? Mas praticamente te garante que você não vai ficar perdendo pra time que não é pra tu perder, tá ligado? Não tem isso daí? Então é meio que isso, velho, né? O time da Falcons, que, pô, velho, né? Tá perdendo e perderia de uma pá de time brasileiro. Às vezes os caras só colocam o Simple e já resolve esse problema, né? Te amo, Gal.